Meus amigos e minhas amigas, nós somos trollados. Esse tempo todo, desde o capítulo 23, a gente pensando que a Merlin tinha passado pro lado do inimigo, que ela era uma vilã agora. Eu aqui fazia uma dissertação toda vez que eu falava nela. Ah, o que a Merlin tá pensando? Quem é a Merlin de verdade? O que ela sente pelo Arthur? E agora a única pergunta que fica é, cadê a Merlin? Da última vez que a gente viu ela foi em Amaldiçoados pela Luz, mas ali o Arthur tava só começando a arquitetar os planos de extermínio dele. Então a Merlin deve ter deixado ele depois que ele veio com essa ideia doida. Por enquanto não tem como saber onde ela tá, né? Eu chutaria Orkney, terra natal do Gawain original, porque agora são grandes as chances de ela ser realmente a mestra da Gawain e aquela que deu o Sunshine 2.0 pra ela. E mais, agora que a gente sabe que essa aí era só uma substituta pro Arthur matar a saudade e o desejo dele, a minha teoria sobre a Merlin ser a mãe do Arthur continua de pé. É uma teoria que faz bastante sentido, vejam lá o vídeo pra vocês verem o que vocês acham, é bem interessante. Enfim. É interessante também que agora que agora o Arthur tem esse tipo de interesse... Eita, gaguejei muito aqui, viu? Enfim, é interessante também que agora o Arthur tem esse tipo de interesse na Merlin, porque no passado ele só via ela como uma mentora. Ele fez questão de usar uma fada ao invés de uma ilusão, porque assim ele daria pra sentir ela, né? Então realmente dá a entender que eles tinham esse tipo de relação, pelo menos o Arthur com essa cópia, né? Digamos assim. Foi dito que não-humanos não poderiam entrar em Camelot, né? Mas no caso era a vontade do Arthur que essa fadinha estivesse aí, então ok, né? E além disso, ainda tem outras coisas interessantes para comentar do capítulo, mas antes, deixa aí o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação. E vamos lá para a análise do capítulo. Todas as dúvidas sobre o Jodar que surgiram no capítulo passado foram respondidas mais rápido do que eu imaginava. Qualquer teoria sobre ele ser uma criação do caos já foi por água abaixo. A gente descobriu nesse capítulo que ele é realmente filho do Ironside com uma mulher ainda sem nome que morreu quando eles chegaram na nova Camelot, tentando salvar o Jodar e ela mesma. Como o Percival ainda não tinha nascido, isso faz do Percival e do Jodar apenas meio-irmãos, né? Já que essa mulher morreu bem aí, sendo a mãe do Percival ainda desconhecida. E tem mais, gente. Eu reli o primeiro capítulo do mangá para relembrar algumas coisas e peguei algumas informações importantes. No primeiro capítulo, durante a discussão entre Balgs e Ironside, quando eles citam Arthur, o Balg diz: "Eu apenas o abandonei, você se voltou contra ele." Isso significa que quando o Balgs fugiu de Camelot com o Percival, o Ironside ajudou e chegou a enfrentar o Arthur, e deve ter sido aí que ele conseguiu essa cicatriz na cara. Mas provavelmente o Arthur deu uma segunda chance para Ironside e ele escolheu continuar leal ao Arthur por causa do Jodar. Ele teve que escolher entre os dois filhos e escolheu o mais velho. Então é, gente, o Ironside lá no fundo ainda deve amar o Percival. Ele não queria nada disso, ele foi obrigado a escolher. E bom, né, já que ele disse que vai sair em missão para a Britânia, acho que ele não deve demorar muito para aparecer de novo. Falando agora sobre a conversa entre Arthur e Guinevere, parece que o interesse dele de casar com ela é só pelas aparências mesmo, ele só quer o poder do caleidoscópio. Nessa parte, a Guinevere fez o favor de contar um monte de coisa pra ele, mas acho que foi porque a bichinha pensou que não ia dar em nada, né, já que acaba na vitória dos Cavaleiros do Apocalipse mesmo. Mas o Arthur quis teimar e beleza, vão ter consequências por mexer no curso do destino, mas consequências pra quem? É pro Arthur, pra Guinevere ou pros Cavaleiros? Pela preocupação dela, parece que é pros Cavaleiros, mas também pode ser que seja pra todo mundo, né? Eu espero que esse negócio de ela ficar contando o que vai acontecer não vire água recorrente, porque eu odiava quando o Merlin ficava fazendo isso no livro, até que eu fiquei até feliz quando ele morreu. E além de tudo isso, uma coisa me deixou encucado. O Lancelot vai derrotar esses dois cavaleiros aí, não vai? Ok, nesse caso, a busca deles não acabaria bem aí, não? É só capturar um cavaleiro do caos, gente, eles têm o portal pra Camelot, e aí o Gowther faz esse cavaleiro capturado levar eles pra lá. Ou será que nem todos os cavaleiros têm esse portal imbuído no corpo deles? Eu não acredito que o Nakaba vai deixar escapar um detalhe desse. Eu espero que ele tenha pensado em uma coisa aí pra explicar o porquê que a aventura vai continuar, né? E outra, a Guinevere tinha dito que ela só pode ver o futuro dela ou de coisas que acontecem ao redor dela. Mas ela sabe o que vai acontecer com o pessoal lá do outro lado, né? Da outra dimensão. Mas ok, acho que nesse caso a explicação é mais simples. O Lancelot deve contar todos esses detalhes pra ela em algum dia, por isso que ela sabe. E minha nota para esse capítulo é 9,2. No próximo capítulo, a gente volta para a aventura dos Cavaleiros do Apocalipse, no arco de Walnak. Depois eles vão para Dalmaris, cidade que a gente já conhece, é a cidade perto da prisão onde eles resgataram o Ban, na Nação Taizai. Depois disso, eles vão se separar. E antes de encerrar o vídeo, pessoal, recentemente foi lançado o volume 10 do mangá, lá no Japão, e nele saiu uma paginazinha extra que revela quem é o pai da Tetis, e é o Gorgeous. Vocês devem lembrar do Gorgeous, né? Ele até participou da luta contra a Mera Gallant. Acho que como era um personagem pequeno e sem importância, o Nakaba optou por fazer essa revelação em um capítulo extra mesmo. E antes de sair, deixe nos comentários o que você achou desse capítulo, o que você acha que vai acontecer nos próximos, e também aproveita para assistir esse vídeo aqui que deve estar aparecendo para vocês em algum lugar, que é um vídeo que eu fiz sobre os personagens de Nanatsu no Taizai e os Quatro Cavaleiros do Apocalipse, inspirados nas lendas da
do Rei Arthur. Tá bem interessante o vídeo, foi dividido em duas partes, então vocês dão uma assistida aí nas duas partes, acho que vocês vão gostar, beleza? Tchau, um beijo, até a próxima.